Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre cooperativas. Uma, duas, três, quatro, cinco cooperativas. Uniprime, Unicred, Sicoob, Cressol e Sicred. As cinco melhores cooperativas com os cinco melhores cartões de crédito. É sobre este assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Como vocês estão vendo aí, eu sou cliente das cinco cooperativas de crédito. As cinco melhores cooperativas com os cinco melhores cartões de crédito do Brasil. E destaque aí para as cooperativas que têm aí cartões com spread zero, dólar praticado PTAX, né? E ainda a pontuação com os pontos que expiram em 24, 36 meses, que isentam anuidade por gastos mensais e ainda que te dão acessos ilimitados em salas VIPs, titular, adicionais e convidados ilimitados. Adicionais, 5 cartões grátis. Esses são os destaques das cooperativas. Eu separei pela primeira vez para você aqui no canal as 5 melhores cooperativas que nós temos aqui com os 5 melhores cartões de crédito. Em destaque apenas um pela bandeira Visa, que é do Unicred. As demais cooperativas, as 4, elas têm aí a bandeira Mastercard Black sendo o seu principal cartão de destaque aí, tá certo? Aqui nós estamos vendo na mesa 6 cartões, mas porque o Sicoob ele tem 2 cartões Black, e aí eu vou separar na hora que chegar no Sicoob, eu vou falar para vocês esses 2. Então vamos começar pelo 5º lugar, trazendo aí a 5ª posição para o Cressol. Cressol é o cartão da cooperativa Cressol, e ele trabalha aí com a bandeira Mastercard Black, tá? E o Cressol, no caso o Mastercard Black deles, ele te dá aí 4 acessos ao Lounge Key para o titular e para os seus adicionais. Os adicionais têm 50% de desconto. A pontuação do cartão é 2,2 pontos a cada dólar gasto no crédito. E a validade dos pontos é 24 meses. O cartão, ele tem a tecnologia contactless por aproximação, o kit de boas-vindas de todos aqui é o mais bonito, já temos vídeo no canal mostrando o kit de boas-vindas do Cressol. Ele tem a isenção por gastos mensais também. A pontuação do cartão é 2,2 pontos para a versão crédito, tá? Então no crédito 2,2 pontos com validade de 24 meses. O titular tem a isenção da anuidade por gastos mensais, gastos entre 9 mil a 11.999,99 você isenta 50% da anuidade do cartão. E gastos igual ou superior a R$12.000, você isenta 100% a anuidade do Cressol Black. Os adicionais são cobrados R$300 de anuidade, tá? Sendo que a anuidade do titular é R$900. A validade dos pontos, 24 meses. Você pode transferir os pontos para Latam, Azul e Smiles, tá? Junto ao Cressol de prêmio. O cartão te dá acesso ilimitado à sala VIP da Mastercard Black em Guarulhos, Terminal 3, sala VIP 1 e sala VIP 2 Express, para o titular e os seus cartões adicionais. Portadores do cartão não paga a entrada na sala VIP da Mastercard Black. Cada cartão pode levar 3 convidados. Caso não tenha cartão de crédito Black, ele terá que pagar R$130. O spread para uso no exterior é 0% e o dólar praticado comercial, dando aí uma vantagem legal para o Cressol Black. Para ter aí o cartão Black do Cressol, geralmente a renda exigida é R$10.000. Na sua cooperativa. No entanto, pode variar de cooperativa para cooperativa, ter o cartão Black do Cressol e ainda exigir outras atividades aí para ter o cartão Black, como investimentos, produtos e relacionamento e reciprocidade com a sua cooperativa. Em 4º lugar, o Sicred Mastercard Black. O Sicred Mastercard Black ele tem praticamente em todas as cooperativas. Cada cooperativa determina as suas regras para emissão do cartão. O cartão te dá aí acesso ilimitado à sala VIP do Lounge Key para o titular, os adicionais
100% de convidados, ou seja, os convidados são ilimitados também junto ao Sicredi. A pontuação do cartão é 2 pontos a cada $1 gasto no crédito. E você tem aí como pedir os cartões adicionais com desconto também, com 50% de desconto na anuidade dos adicionais. Dependendo da cooperativa, não tem programa de benefícios de isenção de anuidade. E dependendo da cooperativa, você pode encontrar aí o programa de isenção de anuidade por gastos mensais ou até mesmo investimentos. Por isso que cada cooperativa determina as suas regras. Nós vimos membros aí falando que se gasta 10 mil por mês, isenta anuidade em alguns outros estados aí, e existem essas regras, então pode acontecer que você tenha essa isenção. Na minha cooperativa não tem esse programa de isenção de anuidade, tá? Anuidade R$ 750 para o titular e para os adicionais com 50% de desconto. A renda exigida vai depender da cooperativa também. 10 mil, 15 mil, 20 mil reais, dependendo da cooperativa. Ela pode exigir até um valor maior, até mesmo reciprocidade como investimentos junto à cooperativa também. A pontuação, como eu falei para vocês, é 2 pontos por cada dólar gasto no crédito, a validade dos pontos 24 meses. O spread cobrado para uso no exterior é de 1% e o dólar praticado comercial. Você pode transferir os pontos para Latam, Azul e Smiles com a pontuação mínima de 10 mil múltiplos de 10, tá? Sempre múltiplos de 10 para poder transferir para a Latam, Azul e Smiles. O cartão também te dá acesso ilimitado à sala VIP da Mastercard Black do Guarulhos, Terminal 3, sala VIP 1 e Express para o titular, os adicionais dos cartões, levando até 3 convidados por cartão. No caso, se eles não tiverem cartão Black, vai pagar R$ 130. Em terceiro lugar, fica por conta do Sicoob Mastercard Black. Aqui sim, nós temos 2 Black do Sicoob, o Black e o Black Merit. A cooperativa Sicoob, ela não informa quais são as cooperativas que têm o Black Merit, portanto você teria que procurar na sua cidade uma agência do Sicoob que tenha o Black Merit, ou até mesmo pelo digital. E o Sicoob trabalha também com algumas atividades diferenciadas para os cartões. Então pode acontecer que na sua cooperativa eles trabalham até a versão Platinum, outros até a versão Black normal, e outros na versão Black e Black Merit, que é no caso a minha cooperativa, tá? Então, você pode encontrar em algumas cooperativas até a versão Black normal, como eu já mostrei para vocês lá em Ribeirão Preto, eu abri uma conta e só tinha até a versão Black, e como outros membros têm em outras cidades aí, somente até a versão Platinum, tá? Então, pode acontecer isso. Então, é interessante, quando for abrir a conta, se for abrir a conta com o Sicoob, perguntar se eles trabalham com a versão Black Merit, se esse for o interesse de abrir uma conta no Sicoob. O Sicoob tem esse cartão Black e Black Merit, os dois tem a mesma pontuação, a mesma validade. 2,2 pontos no crédito, tanto para o Black normal quanto para o Black Merit. E a validade dos pontos de 24 meses. A anuidade do Black normal do Sicoob, o Black, é 650. E a anuidade do Black Merit é 770, tá? Então, conforme eu estou mostrando na tela para vocês, o Black normal 650 e o Black Merit 770, tá? Os adicionais são isentos da anuidade, tá? E a anuidade titular é cobrada em 12 parcelas. Você pode solicitar até 5 cartões adicionais inteiramente grátis, tanto para o Black normal quanto para o Black Merit. O Black Merit tem acesso ilimitado à sala VIP do Lounge aqui, para o titular, os 5 adicionais grátis e 100% de convidados. Isso quer dizer que você pode levar quantos convidados quiser, desde que respeite as regras da sala VIP para entrada de convidados, tá? Acesso ilimitado também na sala VIP Mastercard Black 1 e 2 Express em Guarulhos, titular, os adicionais e 3 convidados mediante ao pagamento de R$ 130. Caso eles tenham cartão Black, eles não pagam nada, tá? Bem, o que diferencia o Black Merit e o Black normal é que o Black normal não te dá nenhum acesso grátis ao Lounge Key. Então você teria um cartão Black que não te daria nenhum acesso grátis ao Lounge Key. Já o Black Merit te daria acessos ilimitados tanto nas salas da Mastercard Black quanto na sala VIP do Lounge Key, tá? O titular, adicionais e convidados. Ambos os cartões vêm com um seguro de proteção do cartão grátis, tanto o Black normal quanto o Black Merit, tá? Então, se destaca aí perante o Black Merit pela a sua maior potência de benefícios em salas VIPs e viagem. A renda mínima para ter o cartão do Sicoob vai depender de cooperativa. A cooperativa, no caso, quando eu peguei o meu, era R$ 7 mil, então pode depender de cooperativa 10 mil, 15 mil, 20 mil reais também, para você ter o cartão como reciprocidade e também produtos com a instituição de investimentos. Então depende cooperativa para cooperativa para te dar o cartão Black Merit, tá?
A transferência de pontos também você pode transferir pela Coopera, então o programa de fidelidade é o Coopera. A Coopera você transfere para Latam, para Azul, Smiles, para Livelo também. Como também fazer virar cashback junto aos produtos do Sicoob, tá? Você pode transferir os pontos bonificados para Livelo também, caso aconteça, sem nenhum problema, tá? Tanto Black como Black Merit também tem esses benefícios, tá ok? Então, dando aí a terceira posição para o Sicoob. Quinto lugar ficou, no caso, para o Cressol. Em quarto lugar para o Sicredi e em terceiro lugar para o Sicoob Black Merit. O Sicoob ainda tem os benefícios de isenção de anuidade por gastos mensais, também depende da cooperativa para a cooperativa, tá? Então cada cooperativa pode trabalhar aí com 12 mil isenta anuidade, 15 mil isenta anuidade do cartão, 10 mil isenta anuidade do cartão também, certo? Em segundo lugar fica por conta do Uniprime Mastercard Black, o cartão aí da cooperativa Uniprime. Ele tem a pontuação de 2,2 pontos a cada 1 dólar gasto no crédito e o diferencial dele é 0,7 a cada 1 dólar gasto no débito. Tá? Então, o cartão ele pontua tanto no débito quanto no crédito. 0,7 no débito e 2,2 no crédito. É o único cartão com um percentual de pontuação no débito no Brasil, é Uniprime Mastercard Black. Validade dos pontos, 24 meses. Você pode transferir para Livelo e para Azul, o cartão Uniprime Mastercard Black, tá? O cartão aí tem um diferencial na hora de ganhar os descontos nos gastos mensais, tá? Você pode solicitar os cartões adicionais também com a isenção da anuidade mediante aos gastos mensais. 50% de desconto e você tem aí a isenção dessa anuidade. Bem, como que funciona a isenção da anuidade do Uniprime Mastercard Black? Se você gastar entre 10% a 19,99% do seu limite do cartão, você isenta 50% da anuidade. Se você gastar 20% ou mais do limite do seu cartão, você isenta 50% da anuidade do cartão e também se dá para os adicionais a isenção, certo? O cartão te dá acesso ilimitado à sala VIP da Mastercard Black em Guarulhos, conforme os demais que eu já expliquei, e também te dá acesso ilimitado ao Lounge Key para o titular, os adicionais e 3 convidados por visita. Não é por ano, é por visita, tá? Então, se destacando aí como segunda posição para a Uniprime Mastercard Black, mediante a pontuação no débito e no crédito, mediante aos pontos que você pode transferir para o Livelo e também para o Tudo Azul. E o destaque dele é a isenção da anuidade, que é para todas as cooperativas, as regras do Uniprime Mastercard Black. E a anuidade do Mastercard Black Uniprime é R$ 720 em 12 parcelas de R$ 60. Se você atingir os gastos de 10% ou mais, de 20% ou mais, você isenta a anuidade 50% ou 100% da anuidade do cartão, ok? E agora, recentemente, criamos o nosso blog, o nosso mais novo bebê, altarendablog.com.br. No nosso blog, você encontra ali grandes matérias, várias informações importantíssimas diariamente para vocês. Falando de milhas, viagens, todos esses quadros que vocês estão vendo na tela do vídeo. Basta você se inscrever no nosso blog, altarendablog.com.br, em nossa lista VIP. Você não paga nada e recebe as informações diariamente, em primeira mão, e tudo isso de graça. Até mimos, como calendário, já postamos para vocês. Se inscreva lá, altarendablog.com.br, eu espero por vocês. E eu convido vocês a assistirem nossos vídeos, a curtirem nossos vídeos, não pode deixar de dar aquele like, se você quiser também. Nós temos o clube do canais, o clubinho do nosso canal Cartões de Crédito Alta Renda. Temos as versões iniciante, pleno, amo alta renda, sou Black Card Luxo, onde o Black Card Luxo leva você para o grupo do WhatsApp, onde você pode falar comigo, tirar dúvidas, informações no nosso WhatsApp para o grupo Black Card Luxo. Já os membros têm e-mail exclusivos para falar comigo também. Uma vez por mês, uma live exclusiva somente para membros, além de notícias e informações importantes que só os membros têm também. Em primeiro lugar, fica por conta do Unicred Visa Infinity, onde ele traz aí os benefícios em viagens, pontuação. Pontuação do cartão, 2,2 pontos até 14.999,99
em gastos mensais. Gastos igual ou superior a R$15 mil, a pontuação é 2,5. O cartão te dá acesso ilimitado à sala VIP do Lounge Key e do Dragon Pass. Ilimitado para o titular, os adicionais e um convidado por visita na sala VIP Lounge Key e na sala VIP Dragon Pass. Isso quer dizer que, se a sala VIP aceitar o Dragon Pass e aceitar o Lounge Key, eu posso levar, eu entro com dois convidados, um pelo Lounge Key e um pelo Dragon Pass. O cartão tem o programa de isenção de anuidade também, porém depende de cooperativa para cooperativa. No caso, na minha cooperativa, a anuidade é R$960 em 12 parcelas. No entanto, você consegue isenção da anuidade, conforme eu estou mostrando na tela do vídeo. Isenção da anuidade com 25% ocorre com gastos a partir de R$ 8.000. Isenção de 50% para gastos a partir de R$ 10.000. Isenção de 75% a partir de R$ 12.000. E se você quiser isentar 100%, os gastos têm que ser a partir de R$ 15.000. Ou seja, são 4 steps para isentar a anuidade do meu cartão. 25, 50, 75 e 100. R$ 8.000, R$ 10.000, R$ 12.000 ou R$ 15.000 para isentar 100% a anuidade do Unicred Visa Infinito. Mas, por exemplo, nós temos um outro colega, que é o Fernando Cavalcante. Ele é cliente da Unicred também, de uma outra cooperativa, não é igual a minha. Na cooperativa dele, por exemplo, os gastos são assim. 25% se ele gastar R$ 5.000. No caso da minha, seria R$ 8.000 para isentar o mínimo, né, que seria 25%. O dele também diminui para R$ 5.000 para isentar 25%. O meu teria que ser R$ 8.000. O dele, gastando R$ 8.000, isenta 50%. No meu caso, para isentar 50%, teria que gastar R$ 12.000. Na dele, R$ 8.000. E a dele não tem o step de 75%. A minha tem, né? Então, no caso, a dele já pula para 10 mil para isentar 100% a anuidade, tá? Então, 25, 50 e 100%. No caso da minha, 25, 50, 75 e 100%. Anuidade de R$ 950. A validade dos pontos é de 36 meses e você pode trocar para Latam, Azul e Smiles pelo próprio aplicativo do Unicred Visa Infinity. A renda mínima para esse cartão vai depender da cooperativa também, tá? Então, R$ 20.000 na minha cooperativa para solicitar esse cartão. A partir de R$ 20.000, já pode solicitar o cartão Visa Infinity e aí vai ter um limite mínimo baseado na sua renda, tá? Então, cada cooperativa pode exigir uma renda de R$ 15.000, de R$ 20.000, R$ 30.000, dependendo do conceito da cooperativa, tá? A minha é, no caso, R$ 20.000. É outra coisa que pode acontecer de você encontrar um Unicred, por exemplo, e não ser livre admissão. Então, ser é voltado apenas para medicina, né? Então, para médicos, dentistas e outros aí da medicina. E a minha, no caso, ela é livre admissão. Então, a minha, no caso, quando eu abri, ela atendia qualquer tipo de profissão, tá? Então, era livre admissão. Quando você for abrir uma conta no Unicred, procure se ela é livre admissão. Dando ao Unicred a primeira posição aí, dados cartões que eu estou mostrando. O spread do cartão é 0% e o dólar praticado é o PETAX do Banco Central, o mais barato também. Dando entre as cooperativas, Unicred, o número 1 das cooperativas, o melhor cartão para você escolher das cooperativas. Unicred em primeiro lugar, segundo para a Uniprime, terceiro para o Sicoob Black Merit, em quarto para o Sicred e em quinto para o Cressol. As 5 cooperativas juntas aqui no canal Cartões de Crédito da Renda, comigo, Leandro Vieira, sou cliente das 5 cooperativas. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Vamos para os abraços, então? Luísa Carvalho, um grande abraço. Wanderson Lima, um grande abraço. Henrique Nóbrega, um grande abraço. Zé Henrique, um grande abraço para você também. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo. Fique com Deus.